tem 2 pessoas dentro do carro. Ó, o mais legal é o painel quando tá no modo manual. Ele vai mudando as cores, velho, com um giro, tá ligado? Foda demais. Ó, no S ele não muda, tá ligado? Ó, no manual, se você reparar, quando eu vou dando o pé aqui, ó, ó, ele vai descendo o giro, ó, e depois do 5 ele começa a mudar a cor. Mas aí, e a sensação no carona? Esquisito, tá, né? A gente andou nos negócios bem brabo, mano. Mas desse aqui assim, mano, o 4 é foda demais, puta merda. Eu vou lá gravar com o outro agora, depois a gente dá mais uma dessa. Beleza, na hora. Velho, pior que hoje ele tá tracionando aqui, a pista parece que é mais grossa, ele tá tracionando bom, velho. Geralmente ele sai derrapando. Nossa, ele tá deslizando nas 4, vai pro lado, tá igual BMW. Hoje ele tá tracionando, acho que esquentou os pneus, tá ligado? Aí ficou bom. Meu irmão, velho. Larga forte, né? Caraca, o bicho sai patinando nas 4, empurrando pra frente, velho. Tá, puxa, filho. Vocês filmaram lá? Filmamos. Aí, ó, carrão. Hã? Arruma aquele do cartão da GoPro aí. Filma bem agora? Aham.